Não, velho, as armas do passe é descartável, velho. A única arma boa, mano, é a M4, velho. Mas dá pra dar uma quedinha aqui, mata geral, ou vocês estão pados. Outro também. Na contenção, maluco. Todo teto do Discord? Quadrinho aqui, nossa, que tanto de quadrinho! Mano, eu tô com 7 kills já! Eu tô com 7 kills! Ai, 3 quadrinhos! Que? Tá tudo campeonato de quadrinho! 3? 3, tava tudo no. Nossa, tirei o colete! Deu B1. Nossa, deu bom? Tudo bem. Eu tenho que ser logo 3 quadrinhos! Acabou. Mano, eu tô com 9 kills. Stored, forget. Dá pra pegar 40 kills nessa aqui, né, não? Vem gulag. Ele tá no carro, tá no carro. Carro? É. Ele tá no carro, não tá que eu vou pegar o carro. Ele tá no carro, tá no carro. Eu falei que tá no carro, velho. Você falou que ele tava dentro do carro, não? Não, não dentro. Ah, grifado. Relaxa. Foi direto aí? Calma, calma, tô fazendo a making plays aqui. Não foi direto não, tem mais. Calma, tô indo. Vou comprar o AV, quer? Quero. Solta. Ai, um de vida! Bando de ruim! Nossa, argentino ruim do caralho! No way. No way, bruv. Kill, mas... Eu mantenho contato com o cara sempre. Bora. Save, 6 gigas, save. Mano do céu, velho! Dois aqui fora! Que isso, guys? Tô morrendo, não sei de onde! Vou pegar 20 kills com 74 vivo, velho. Guys, tem cara ainda, guys, na delegacia, na frente da delegacia, chegando aí, ó. Holy shit! Vou deixar aqui pra você, viu? Tá. Finalizei esse. Tá de fora. Tá sem nada. Pode ir. Cara nos prédios ali, ó. Ele pulou. Tá vindo pra cá? Não, ele foi pra esse prédio aqui, onde eu tô. Pegou o carro. Ah, ele pegou um carro, pá. Aqui, ó, na concessionária. É, ele tá na concessionária. Que isso, velho? Nossa, ele tava cheio da grana, velho. Tem cara aqui. Aqui em cima. Onde? Aqui em cima. Todo seu. Sola ele, patrão. Ah, eu também.
segundo. Matei, matei aqui. Tô indo. Dentro da delega, pelego. Tô vendo. Pegou? Pegou, patrão. Dá pra comprar dois aí, será? Dá pra comprar dois, comprei um aqui, ó. Soltei um e peguei outro. Sobe no carro aí, Jones. Ah, não. Quanto, Tonho Boi? 22, 63 vidas. Nossa, Tonho Boi, dá pra você matar 50 bonecos. Vai. Parei. Só rasga. Tem um com direita, Tony. Matei um. Tá ameado no corredor aqui, Tony. Beleza? Corredor. Vem logo. No corredor aí, ó. Vazou. Vai. Bora. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Ih! Pulou, Tony. Deu bem lá em cima. Tá. Suave. Ressou. Pega aqui, não. Dois acertaram. Nice. Ele tá na porta aqui da frente. Da frente, Tony. Cadê? Dentro da casa aqui agora. Aqui. Vem fora aqui. Ai. Oh. Relaxa. Tá mirando em mim, tá mirando em mim também. Soltei vante. Olha aí, tirei tudo. Só matar, soltei tudo. Esse aqui tem dois. Vou tirar do outro, tem mais dois, quer dizer. Ah, tá tudo rafado, peraí, tudo. Tudo rafado, Tony, só vai. Que velho? E o outro? Aqui, esse aqui na escada aqui, galera. Aqui. Não. Boa. Pegou o caminhão, velho. Tem que proibir, guys. Tem que proibir, senão. Tamo aqui, ó. Pega meu ataque de inspeção aí, ó. Aqui, ó. Embaixo, Tony. Não dá de baixo. Tô chocado aqui, não dá de baixo. Aqui na frente, tá Ralfado ali. Dois hits que eu dei. Perdeu tudo já. Tá ali, correu pra esquerda aí, pô. Tô bem costa. De onde? Tá Ralfado também. Dá pra restar agora. Tá Ralfado ali. Vai restar o cara ali. Nossa, dá pra não pegar. Bora. Boa. Onde ele tá, João? Não vi mais não, tá no caminhão. Bora, tá aqui não. Se tiver, tá de boa. Né? Ah, aqui, tá aqui, ó. Tá aqui. Pega tu. 30 kills, 33 vivo, velho. Nice. Bora. Amanhã tem choque. Bora. We gotta make it the place, boy. O cara pulou. Era outro time. Cheguei. Ai, morri, velho. Morri. Tá aqui. Boa, Nine. Puta que pariu, viado. Ó, aqui, Tony. Não vejo. Tirei colete. Pode ir, Tony. Vai nesse aqui mais close, que tá close aqui na direita aí, ó. Pode ir. Matei. Boa. Nice. Quem é nesses caras aqui? Vou pegar o carro e vou nesses caras aqui. Vai. Meninão, vem comigo. Nossa, não é igual o vídeo. Foi. Matei. 35 kills, viado! Vai, Tony. Dá pra limpar o galpão. Sei. Tá comigo, não refrag? Atrás da lixeira, Tony! Cagado! Todo mundo pistola!
Matei um. Boa. Tem uma atrás da lixeira marotada aqui, ô Tony. Não, na real não sei. Matei dois. Nice, nice, nice. Tô mirando em mim. Finalizei. Tô aqui no outro, Tony. Tá rofando aqui, Tony. Tá rofando. Nossa, tá aqui dentro do meu carro. Dá um pau, né? Foi direto, foi direto, foi direto. Boa, boa. Vem, John, vem, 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 vem. Vou ver só o John aqui, calma aí. Mano, tá. Onde é? Aqui? É, aí, ó. É. Essa casa tomando, naquela casa ali. Pode cair, pode cair. Aqui, Tony, aqui, Tony, ô, Tony. Fui no muro, pistola, Tony. Pulei, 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 pulei. Finalizei. Tem na outra casa também, viu? Eu não quis finalizar. Desceu. Pulou, pulou, aqui na entrada principal. Peguei. Nice. Agora é só jogar na calma pra ganhar. Sim, sim. Tem um aqui, saindo aqui, saindo aqui. Vem, Nelly, vem, vem, vem. Tá aqui, vem, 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 vem. Tô saindo aqui. Saindo aqui, vejo, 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 vejo. Nossa, são vários, são vários. Pode ir. Tô de self-res. Tem que matar um 3 ou não? Não, tem dois vivos, sei lá, tem dois vivos. Morreu. Dois ou dois? Vai lá, vai. Me curando. Tá aqui comigo, no galpão, na parede do galpão. Pode, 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 na parede do galpão. Não, tá aqui, não, não. Não tá na parede do galpão, tem dois pra fora. Dentro, dentro da casa, quer dizer. Tá curando, curou. Vamos ver qual é o outro. Dá um refrag, aí, John. Boa, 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 boa. Dá pra me restar nessa loja aqui, ó. Dá pra pegar 40 bombas, viado. Fica no drop. 3, 3, 3, 3, 3, não, relaxa. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Tira a cara. Ai, ô, bicho. Puta, eu vou cair no drop, eu vou cair no drop. Eles estão aqui, ó. Dá pra cair no drop? Dá pra cair no drop? Dá, dá, dá. Não, tem cara na direita, ó. Estão aqui, ó. É esses caras mesmo, pô. Sim, só bobear, só bobear, só bobear. Peguei um. Ai, peguei dois, sei lá. Vai jogando, ganha esse apoio. Ah, ataque de dispersão. Não, é aqui no nosso delega, pá. Não, tem cara do lado da delega, véi. São vários do lado da delega. Mais um, ó, na porta, espotado. Entrou delega. Entrou. Pega o Tony, boy. Será que consigo? Fica atrás da pedra aí, Tony, fica atrás da pedra. Eu tô negativo. Ele tá mirando em você! Tá lá em cima. Tomando tiro. Calma. Ai, tô sem shield, mano. Pega de mim, eu acho que eu tinha. Não! Cita! Não tinha. Vou tentar comer esse cara aqui, velho. O cara atrás do caminhão, Tony. Deixa eu delegar agora. Nada, não. Tem mapa. Será que tem cara aqui ainda? Mano, eu não consigo ver nada, velho. Caralho, Tony! Sabe que em vez de cair no drop, eu devia ter caído na delegacia, velho. É, se tu pega as armas da delega ali, safe. Ah, velho. Mas foi o recorde, não foi? Tipo, eu acho que sim. BR é 100%.